Boa noite, que nessa madrugada milagres, sinais e maravilhas aconteçam. Eu oro para que a mão poderosa do Senhor toque na tua vida, toque na tua casa e remova todo tipo de peso, de opressão, tudo aquilo que vem do maligno, que vá embora e que entre na tua casa a presença de Jesus Cristo, a luz de Jesus Cristo, a vida de Jesus Cristo. Senhor, arranca a ansiedade, arranca, Senhor, a angústia, o peso que essa pessoa sente e traga sobre ela alegria, leveza, tranquilidade e a vida abundante e sobrenatural que o Senhor tem prometido. Eu quero declarar o Salmo de número 7 sobre a tua vida e depois eu irei fazer uma oração especial por você. Senhor Deus meu, confio, salva-me de todo o que me persegue e livra-me, para que ele não me arrebate, qual leão despedaçando-me sem que haja quem acuda. Senhor Deus meu, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos, se paguei com o mal aquele que tinha paz comigo, ou se despojei o meu inimigo sem causa, persiga-me o inimigo e alcance-me, calque aos pés a minha vida no chão e deite no pó a minha glória. Ergue-te, Senhor, na tua ira. Levanta-te contra o furor dos meus inimigos. Desperta-te, meu Deus, pois tens ordenado o juízo. Reúna-se ao redor de ti a assembleia dos povos e por cima dela remonta-te ao alto. O Senhor julga os povos. Julga-me, Senhor, de acordo com a minha justiça e conforme a integridade que há em mim. Cesse a maldade dos ímpios, mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas o coração e os rins. O meu escudo está em Deus, que salva os retos de coração. Deus é um juiz justo, um Deus que sente indignação todos os dias. Se o homem não se arrepender, Deus afiará sua espada, armado e teso está o seu arco. Já preparou armas mortíferas, fazendo suas setas inflamadas. Eis que o mal está com dores e perversidade, concedeu a malvadez e dará à luz a falsidade. Abre uma cova, aprofundando-a e cai na cova que fez. A sua malvadez recairá sobre a sua cabeça e a sua violência descerá sobre o seu crânio. Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça e cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Deus fará justiça na sua vida. Não importa o tanto de ataques que você tem sofrido, o tanto de pessoas que têm sido injustas ou más contra você. Deus vai entrar nessa luta e vai reverter nessa madrugada essa situação contra você. O Espírito Santo moveu meu coração muito forte de fazer essa oração por você. E eu quero agora fazer essa oração na madrugada para abençoar a tua vida e para abençoar a tua casa. Quero pedir para você, deixa sua curtida aqui nessa oração, para que essa oração chegue a milhares e milhares de pessoas. E se você não é inscrito aqui no canal, inscreva-se agora. Deus vai te abençoar. Você não está aqui por acaso. Vamos orar? Permita-me orar por você e te abençoar em nome de Jesus Cristo, Senhor Deus e Pai. Oramos para que nesse momento a justiça de Deus se manifeste e toque na vida dessa pessoa. Tudo aquilo, Senhor, que tem sido injusto, que tem levantado contra a vida dela, contra a sua casa, o seu trabalho, nós nos levantamos contra isso agora na autoridade e no poder de Jesus Cristo. E damos uma ordem a todo mal, seja cancelado agora no poder de Jesus Cristo, que seja desfeito todo tipo de arma forjada, preparada contra a vida dessa pessoa, que seja quebrado a inveja, a maldade, a difamação, a mentira, a invenção, a calúnia, o malfazejo e todo tipo de oração contrária. Nós quebramos no mundo espiritual todo tipo de corrente que amarra vidas, que mantém pessoas em vício, que mantém pessoas em situações erradas. Essa pessoa que quer se libertar, mas ela não tem forças
para sair dessa situação. Eu oro agora para que a mão do Senhor toque na vida dela, que todo tipo de amarra na vida dela seja cortado e desfeito. No nome de Jesus Cristo, eu abençoo a tua vida, eu abençoo a tua casa e eu declaro o toque de Deus chegando na tua vida agora, desfazendo as amarras, desfazendo as contrariedades, Deus entrando com providência na tua vida, Deus entrando com graça na tua vida. Eu declaro em nome de Jesus Cristo que o Senhor te toque, que o Senhor te abençoe e todo aquele que estiver doente, que seja curado agora. Eu quero declarar saúde divina sobre a tua vida no nome de Jesus. E se você está com insônia, com perturbações e pesadelos dentro da tua casa, eu digo a todo mal, escuta aqui, mal. Pega tudo que tu tem mandado contra essa vida e sai, em nome de Jesus Cristo. Eu digo, Satanás, cai por terra. E eu declaro que Jesus Cristo é o Senhor dessa casa, Jesus Cristo é o Senhor dessa vida, o sangue de Jesus cobre nossa vida, o sangue de Jesus cobre cada área da nossa vida, tudo que estiver ligado a nós, está sendo abençoado, está sendo tocado. Nós consagramos ao Senhor a nossa casa, consagramos ao Senhor nossa família, consagramos ao Senhor nossos projetos e declaramos, como está escrito aqui no Salmo 7, Senhor Deus meu, confiamos em Ti, salva-nos de todos aqueles que nos perseguem e livra-nos. Senhor, toda pessoa que está insegura, toda pessoa que está com medo, toda pessoa, Pai, que se sente afligida pelo mal, que ela seja livre agora. Que a força sobrenatural do Deus Altíssimo venha sobre ela agora e que ela seja livre, ela seja liberta. Também oro, Senhor, para que o Senhor abra os ouvidos espirituais de cada um dos teus filhos e filhas. E fale com eles, Pai. Abra a sua audição espiritual na autoridade e no poder de Jesus Cristo. Receba do Senhor agora. Receba do Senhor. Meu Deus, visita teus filhos nessa madrugada com sonhos proféticos, com visões, com revelações. Meu Deus, toque-os com teu poder agora, no nome de Jesus Cristo. Eu abençoo a tua vida e eu abençoo tudo que estiver ligado a você, no nome de Jesus Cristo. Amém e amém. Receba essa oração, receba essa palavra na autoridade e no poder de Jesus Cristo. Deus está agindo, Deus está operando aí na sua vida. Eu creio. Em nome de Jesus. Se você crê, escreva aqui nos comentários, eu recebo essa oração. E compartilhe ela agora no nome de Jesus. Que Deus te abençoe. Amanhã, 6 e 7 da manhã, estaremos ao vivo aqui no YouTube, com a graça de Deus. Que Deus te abençoe e até mais.